Olá, tudo bem? Este vídeo é para você que está sofrendo com a tosse seca, tossindo sem parar. São 4 receitas simples de remédio caseiro para tosse que você pode fazer e começar a usar agora. Neste vídeo eu vou te dar 4 dicas incríveis de remédios caseiros para tosse. Recomendo que assista o vídeo até o final e anote tudo, para não esquecer nenhum detalhe. Faça tudo direitinho conforme eu vou te ensinar e explicar. Sua melhora será incrivelmente rápida. Mas antes de começarmos, peço que deixe seu like. Isso nos motiva a sempre estar fazendo novos vídeos para vocês. Peço também que se inscreva no canal e que clique no sininho. Assim você não perde nenhuma novidade. E sempre que postarmos um vídeo novo, você será notificado. Antes de você começar a anotar as receitas, quero lhe dar uma dica que vai auxiliar muito no tratamento. Tome um copo de água na temperatura ambiente com uma colher de mel, pois ajuda a hidratar as cordas vocais, acalmando toda a região da garganta e diminuindo a tosse. No entanto, é importante saber identificar a causa da tosse, para que o tratamento seja direcionado e eficaz. Continue assistindo o vídeo para identificar e ver qual receita é mais apropriada para você. Primeira receita: tosse seca. No tratamento da tosse seca, um ótimo remédio caseiro é o chá de gengibre com limão, que possui propriedades anti-inflamatórias, ajudando a reduzir a irritação na garganta e nos pulmões, além de descongestionar as vias aéreas e aliviar a tosse seca. Este chá também pode ser utilizado como remédio caseiro para tosse em crianças, pois não apresenta efeitos colaterais. Anote os ingredientes que eu vou lhe passar: 140 gramas de raiz de gengibre, suco de 2 limões, uma colher de chá de mel e meio litro de água. Anotou tudo direitinho? Vamos ao modo de preparo, que é muito simples. Ferva o gengibre e a água em fogo brando até que a mistura fique reduzida à metade do volume inicial e depois desligue o fogo. Coe e junte o suco dos limões. Ao final, para adoçar, pode ser adicionada uma colher de chá de mel. O mel não deve ser usado no caso de bebês com menos de 1 ano. Tome uma colher de sopa deste chá a cada 4 horas, enquanto a tosse persistir. Segunda receita: tosse no bebê. Se seu bebê está tossindo e se parece com uma tosse seca, esta tosse pode ser controlada por meio do uso de remédios caseiros, como chá de limão com mel. Mas preste muita atenção. Deve ser usado apenas em bebês maiores de 1 ano, pois antes desta idade o bebê não tem imunidade totalmente desenvolvida. O chá de limão com mel ajuda a aliviar a tosse e a congestão nasal e dor de garganta, e também é bom para melhorar a digestão. Anote os ingredientes que eu vou lhe passar: 500 ml de água, 2 colheres de sopa de suco de limão e 1 colher de sopa de mel. Anotou tudo direitinho? Vamos ao modo de preparo, que também é muito simples. Ferva a água na panela tampada por cerca de 10 minutos. Em seguida, junte o suco de limão e o mel. Ofereça ao bebê em pequenas quantidades, somente quando estiver morno. Outra dica é colocar algumas gotas de soro fisiológico no nariz do bebê antes de mamar e limpar o nariz com um cotonete próprio para bebês, o que também ajuda a aliviar a tosse. Está gostando das receitas? Compartilhe este vídeo para que nós possamos ajudar outras pessoas que estão passando por este mesmo problema. Deixe também seu comentário. E se está gostando da receita, nos conte também sobre sua melhora. Faltam ainda mais 2 receitas. E se você ainda não deu like nesse vídeo, peço que deixe seu like. Isso nos motiva e sempre estar trazendo novos vídeos para vocês. Peço também que se inscreva no canal e que clique no sininho. Assim você não perde nenhuma novidade e sempre que postarmos um vídeo novo você será notificado. Vamos à terceira receita: tosse com catarro. Se você está sofrendo com tosse com catarro, uma ótima opção de remédio caseiro é o suco de guaco com cenoura. Ele possui propriedades broncodilatadoras e expectorantes. Ajuda a eliminar o excesso de catarro e permite que você respire melhor. Além disso, ao adicionar hortelã-pimenta ao suco, obtém-se a propriedade anti-inflamatória, que reduz as crises de tosse, principalmente nos casos de gripe, bronquite ou asma.
Anote os ingredientes que vou lhe passar: 5 folhas de guaco, uma cenoura, 2 ramos de hortelã e uma colher de chá de mel. Anotou tudo direitinho? Vamos ao modo de preparo, que também é muito simples. Para fazer este suco, misture no liquidificador as folhas de guaco, a cenoura e os ramos de hortelã. Depois coe e adoce uma colher de chá de mel e beba 20 ml do suco várias vezes ao dia. Chegamos à última receita, e por que não dizer? É um tipo de tosse que muitas pessoas têm e não conseguem tratar por desconhecer um tratamento eficaz. Se trata da tosse alérgica. Para aliviar a tosse alérgica, é possível utilizar algumas plantas medicinais, como a urtiga, rorela e a tanchagem. Elas têm propriedades calmantes, aliviando o desconforto na garganta e a tosse. Anote os ingredientes que vou lhe passar: 1 colher de sopa de folhas de urtiga, 200 ml de água. Anotou tudo direitinho? Vamos ao modo de preparo, que também é muito simples. Para fazer o chá, é preciso colocar as folhas de urtiga na água e deixar ferver por 5 minutos. Em seguida, coe. Deixe esfriar e beba 2 xícaras por dia. Caso haja necessidade, pode-se adicionar uma colher de mel para adoçar. Acredito que, se você seguir o passo a passo das receitas que indiquei acima, você terá uma melhora super rápida. Deixe seu comentário e não esqueça de se inscrever em nosso canal. Um forte abraço, fique com Deus e até o próximo.